Dias de Natal são os meus favoritos. Dias de Natal são os meus favoritos do ano. O espírito natalício enche o meu coração. Penduramos as meias e os polos na árvore. Faz com que todos desejem ser bons, mas solta o diabo em mim. Assava-me em muita comida empanada. Se remete-se sempre na consoada. Ai, os dias de Natal são os meus favoritos do ano. É o riso das crianças, a vontade no ar. O espírito de dar e bonecos moldar. Se os dias de Natal são os meus favoritos do ano, por que é que é tão especial para mim? Na verdade, é simples, acreditem. Faz com que todos desejem ser bons, mas solta o diabo em mim. Sim, solta o diabo em mim.